Aí galera, foi montado, camisa nova, pistão, os anéis. O Nilson passou uma tinta aqui, ó. Pra que essa tinta é pra deixar novo o pistão? Não, falando sério aí, gurizada, é pra vedar mais, entendeu? Tintinha de alumínio, ó. E agora é só botar os cabeçotes em cima aí. Passa no bloco, bota a junta, passa na junta e depois é só montar. Beleza? Olha aí galera, colocamos o cabeçote no lugar agora então. Os cabeçotes no lugar. Aí vamos apertar agora. Fazer o torque também, tá? Lembrando vocês, bomba e bico são novos, feito lá na Colombo Diesel. Então já tá calibradinho, já tá do jeito que tem que ser pro 113, tá? Então na hora que funcionar já vai estar bonitinho, tudo novinho. A bomba também toda novinha, foi feita na Colombo Diesel aí, nossos amigos lá, o Fernando, o João, Gauchão, galera, gente boa aí. Colombo Diesel fica em Colombo, Paraná, tá, gurizada? Quem precisar aí, os caras são fora lá. Positivo. Mas tá quase finalizado aí o motorzão. Pistão, camisa, anéis, tudo novos. Bronzeamento, tudo novo. Bomba de óleo nova. A válvula de alívio do óleo ali nova. Então praticamente aí novo. Quanto é que é, Nilson? 80,45. Qual que é 80? É essa descarga. Escape, né? Escape. Vou apertar um pouquinho. Muito. Não, tá bom, tá bom. Catasse minha chave, né, Paulo? Eu não, tô usando essas minhas. Vai. Tu quer 19? 45, 17. 17? Esse é o Baby. Baby Shark. Pode virar. Aí o gole. Aí, vai. Oi. É pro menino ou é pra tia? Aí, aqui. É pra nós. 80? Pode botar aqui, campeão. Eu vou fazer a Show. manobra ali. Dá uma viradinha lá. Aí, tô marcando as horas que vocês dois estão dando. Volta um pouco pra ver. Volta um pouco. Cala a boca. Falador esse velho. Volta. Aí. Essa aqui, ó. Essa é 80. 60 e essa aqui 45. Regula aí. Brocha um pouquinho. Eu vou ver só um. Mais um trancado? Um trancado. Acho que eu tenho que fechar. Vira a chave. Vou pegar outra chave melhor. Paulo vai tocar o ramo só pra encher o óleo ali. Bateria fraca. É bateria. Vai lá comer, homem. Não, vai lá. Porque vocês dois vão filmar desse jeito? Aqui, ó. Eu quero encher ele de óleo primeiro, depois você vai fazer. A preocupação dele é filmar. Ei, se tu vê que esse motor sair correndo, tu pega a marreta e diz, dá doido. Motor de arranque. Tá bom, amor, já tô indo pra casa almoçar, Pior que é bem assim mesmo, tá certo. Se o motor de arranque ajudasse, só faz tec, Não tec. tem cara? Não, mas esse é motor de arranque antes das duas viradas. Vamos pra primeira tocada aí, gurizada. Vamos ver se vai pegar ou não. Ai. Ah, gurizada, ó. Cê tá doido. De primeira, rapaz.
Postinho zero bala. Tá vindo óleo aqui. Não tá jogando. Pode arrancar fora e botar outro. Deixa eu abrir aqui pra ver se tá vindo pra Aqui tá vindo, ó. Parece que tá melando por baixo, ó. De cima aqui. Não, é daqui de cima. Aqui de cima. Tá, que tá aberto. É, esse lado aqui lubrificou bem, do lá parece que deu uma árvore do lá. Pezinho. Tira o pé. Esse aqui tá lubrificando bem pra caramba. Não tá jogando óleo ali desse lado cá em cima não, tá? Ué, mano. Hã? Isso aqui a árvore tá meio entupida, hein? Ele não tava em nada? Não tá lubrificando esse cavalete. Não Já não lembro dos pneus novos, isso? É, galera, então chegou o dia esperado, né, moçada? Motorzão do Paulo vai voltar pro 112 dele agora. Todo montadinho, ó, alternador, bomba d'água, bomba de direção, tudo montadinho, compressora, compressor, serpentina, bomba injetora feita na Colombo Diesel. Toda revisadinha, motor todo novo, bomba e bico tudo nova, revisada a bomba, tudo. Vamos encaixar a primeira caixa dele no lugar aqui, ó. E depois já vamos jogar lá pra cima do caminhão, ó. Tá bom? Oi? Não, ele tá pressionando já os prisioneiros, já tem que voltar um pouquinho, acho. Só volta um pouquinho, Ele já tá pressionando aqui, Gustavo. Não, você tirar a carro. Vamos lá, volta aqui dentro, aqui dá uma torcida nela. Zerado, gurizada, zerado. Vocês viram ontem aí que a gente já fez roncar no chão pra não ter erro. Já pra ir pra cima do caminhão, todo certinho, sem problema nenhum. Beleza? Aí, galera, então tá em cima do caminhão já. Motor e caixa do caminhão do Paulo. Agora o Gustavo vai mudar o caminhão, vai colocar lá no outro lado, lá do ladinho do caminhão do Paulo, pra a gente tá fazendo, botando de volta, fazendo o transplante do coração do caminhão do Paulo aí. Tá, beleza? Coraçãozinho do Paulo, do caminhão do Paulo, né, vai voltar pro seu corpo. Vamos que vamos. Agora vamos voltar pra minha fase de operador de máquina, gurizada. Já trabalhei já com reta escavadeira aí, tá bom? Vou pegar ela aqui pra nós mudar ali. Pra nós mudar umas peças para o caminhão do Paulo poder entrar, o caminhão do Buco poder entrar, entendeu? Pro caminhão do Genésio ter acesso ali na... Ter acesso na... Onde o caminhão do Paulo tá ali. Ô, saudade, moçada, eu gostava até. Ó a marcha aqui, ó, pra trás, né? E pra frente, ó. Gostava demais de trabalhar de operador assim, cara. Só que, claro, eu não trabalhava com uma case dessa, eu trabalhava com uma Massey Ferguson, bem antiga, sabe? Bem sofridinha. Aquela que eu trabalhava era bem antiga.
faz de tudo, moçada. Vai pra onde? No canto aí? Depois eu volto com vocês aí, tá? Venha pra cá, venha pra cá. Motorzito. É seguinte, nós ia dar um banho de tinta nele, mas é muita correria aqui, entendeu? Bastante serviço e nós também não podemos perder muito tempo, cara. Já perdemos umas 2, 3 semanas aqui já. 3 semanas vai dar já. E tem que botar pra correr, cara, pagar as contas. Então a gente não pintou porque pra não perder mais tempo, entendeu? Então a gente coloca... e também não atrapalhar o Genésio aí, porque pensa numa vida corrida que o homem que tem, cara. Então pra nós não atrapalhar muito aí, a gente vai botar de volta no local agora o motor e depois a gente pinta no lugar mesmo, entendeu? Como a gente sempre fez e continua fazendo e vai fazer com esse aqui também. Tá, beleza? Olha aí, ó. O corpo aberto, esperando receber o transplante aqui, ó. Tem que puxar o máximo que der pra frente. Tem que voltar um pouquinho, Paulo. Tem que dar mais espaço pra mim passar por trás do filtro aqui, ó. Não muito, né? Acho que eu vou mais. Não vai dar muito menor aqui em cima, coisa muda, não. Assim que eu tenho que ficar mais ou menos aqui, ó. Tudo se calibra na... Vamos dizer calibra. Na cinta, entendeu? Vocês podem ver que o motor ficou bem deitado agora. A gente não precisa de tanta ondulação, a gente precisa de menos, entendeu? O motor tem que ficar deitado assim para não conseguir botar o motor e caixa lá dentro. Só que aqui já ficou demais, entendeu? Tem que botar a cinta então um pouco mais para trás para equilibrar o peso. Mas a gente vai botar aqui, encaixa ele lá dentro e depois muda a cinta para botar ele só mais para trás. Tudo você faz, a gente aprendeu com o seu Silvio aí, gurizada. O seu Silvio trabalha com muque, tem muita experiência nisso aí. Então isso aqui tudo é só a distância aqui, ó. Se tu botar um pouquinho para trás aqui, ele já não vai ficar tão deitado, entendeu? É tipo assim, é a lógica do peso, entendeu? De equilibrar o peso, nivelar, entendeu? Então isso aí tudo, cara, a gente ensinou lá, aprendeu com o seu Silvio lá, cara. Muita coisa. Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai baixar em cima aqui do suporte aqui. Aí vamos botar a cinta um pouquinho para trás, para ele não ficar tão deitado. Tá baixando o caminhãozinho. Ó, botei um pouquinho pra trás, vamos ver o que vai dar agora. Foi pouco ainda. Tinha que queimar um pouquinho, Paulo. Mas já melhorou. Aí, ó. Uf, já melhorou bastante. Vai pegar aquele carrinho da embreagem lá? Não. Eu acho que vai ter que mudar a cinta de novo. Senão já vai pegar na gabine ali, ó. I like to be educated.
but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna... Aí galera, então boa parte aqui já tá montado, tá? Vocês podem ver, ó, já foi ligado a mangueira de compressor, a lubrificação do compressor, a serpentina, a mangueira d'água, marcador de pressão de óleo, já foi ligado o motor de arranque, aterramento, os canos do intercooler. Agora o Paulo tá colocando esse suporte aqui que é do intercooler e do radiador, já foi ligado na mangueira da direção hidráulica. A gente tava colocando essa partezinha aqui que onde vai a hélice aqui, ó, ou hélice que se fala, né? Essa aqui, ó, já foi ligado. Esse aqui é a hélice. A hélice, ou hélice no barco. Ou hélice no barco, aqui é a hélice. Já foi ligado o alternador, parte de diesel já foi ligado, hein? Tá, beleza? Agora o que falta mesmo assim de mais grosseiro mesmo é só botar o radiador e o intercooler. Aí já tá 90% montado. Aí depois só falta lá dentro botar a alavanca da marcha lá no lugar certinho, ligar o cardan também ainda, aí botar o suporte da caixa e aí já era, tá bom? Eu vou acelerar, gurizada, que eu vou ir carregar pra Curitiba agora. Aí o Paulo vai ficar aí mexendo aí, tá, beleza? Fazer um vento no LKzão, vamos lá engatar a carreta e vamos ir carregar.